Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. No vídeo de hoje vim aqui compartilhar com vocês essa moeda de 5 centavos da primeira família do Real Ano 1994, feita de aço inoxidável. A sua tiragem é uma tiragem alta de 732 milhões mil unidades. Uma tiragem bem alta. Se você encontrar uma moeda dessa com reverso comum, ela não vai agregar um bom valor numismático. Essa moeda, ela tem um pequeno erro. Muitos acham que é um vandalismo e outros acham que foi na hora da fabricação dessa moeda. Se vocês dão para ver desse lado, tá tudo em perfeito estado. Número 5, a palavra centavos. O ano 1994. Esse traço aqui. E o ramo que vai aqui dentro também. Não sei se é de café ou de tabaco. O que diferencia essa moeda das outras? É o seu anverso ou reverso. Ela tem uma pequena aprofundação aqui na parte de cima da cabeça da infinge da república. Na minha humilde opinião, essa profundação foi na hora do processo de cunhagem da moeda. Se vocês dão para ver, ela tá bem funda. E ela, se fosse um vandalismo, tinha danificado muito essa parte de cá, principalmente no ano 1994. E vocês dão para ver que não tem nada danificado, não tem nada suspenso nessa moeda. Girar ela aqui, você vê que a perfuração dessa moeda quase sai do outro lado. Uma linda peça. Quando eu encontrei essa moeda, já fui compartilhando essa moeda para aqueles colecionadores mais antigos que eu sempre, antes de mostrar um vídeo aqui. De uma moeda com anomalia que eu tenho dúvida, eu sempre compartilho essas moedas para aqueles colecionadores mais antigos para estar tirando minha dúvida. Essa moeda gerou muita polêmica: uns achavam que ela era um vandalismo, e outros achavam que é um defeito na hora de fabricação, se tornando uma moeda bem escassa e rara. Vocês dão para ver aí, nesse giro, olha o tanto que essa moeda aprofundou para dentro, fazendo esse pequeno buraco na moeda. Uma linda peça. Essa moeda faz parte da minha coleção. Mesmo alguém falando que essa moeda era um vandalismo, eu adicionei ela na minha coleção porque muitas dúvidas ficou sobre essa moeda. E por isso eu adquiri ela como uma moeda anômala que faz parte da minha coleção pessoal. Uma linda peça. Já está aparecendo várias moedas com esse mesmo erro. Tem umas até maior do que essa. E eles já estão achando que é defeito de fabricação. Vocês dão para ver que esse lado aqui não sofreu nada. Na minha opinião, voltando a dizer de novo, se fosse um vandalismo, alguém quisesse furar essa moeda, ia danificar essa parte de cá também. Que ele quase sai do outro lado, esse buraco. Vocês dão para ver. Aprofundou muito. Uma linda peça. Que é com enorme prazer que eu venho aqui compartilhar com vocês. E quero que você também dê sua opinião se você acha que essa moeda é uma moeda com vandalismo feito pela mão humana ou é um erro na hora da fabricação dessa moeda espero que vocês tenham gostado desse vídeo se você gostou desse vídeo dê aquele joinha compartilhe esse vídeo com seus amigos em suas redes sociais para aqueles que não é inscrito no meu canal se inscreve no meu canal ativa o sininho para novas notificações para chegar em você em primeira mão fique com Deus um abraço e até a próxima.